The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the blue. They change, but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year. Chavezinho, galerinha, mano, como vão? Olá! E aí, Silvão? Como vai, Juan? Tudo bom, velho? Como vão vocês, velho? É, peraí, deixa eu só colocar a tela aqui porque eu não coloquei a senha. Beleza, coloquei aqui, ó. Aí. Olá! Felipe, tudo bom, mano? Como vai? Peraí. Deixa eu abaixar um pouquinho aqui o celular, que tá muito alto, velho. Eu tô monitorando pelo celular, tá, galera? E aí, galera, como vocês vão, velho? Tranquilo? Tranquilo vocês aí, mano? Nossa, o delay tá tão grande assim, velho. Deixa eu ver se o delay tá grande assim. Talvez você está salvado. Beleza, aí eu recebo ligação aqui, velho. Que viagem. Mas como vocês vão aí, velho? Beleza? A volta do Shinigami. É, velho. Mano, se vocês puderem compartilhar a live aí, mano. Deixar seu dislike pra dar aquela força, tá ligado? Tem que deixar dislike, tá ligado? É dislike, tá? Não é like, não. Esse negócio de like, não. Como que tá a música aí pra vocês, mano? A música tá alta, tá baixa, tá de boa? Como tá aí, velho? Me digam aí. Foi pelo... coisa aqui? YouTube? Foi pelo... em mim, então? Eu só tô vendo os negocinhos. Tem ninguém assistindo, velho, é que raiva, é que triste, mano. Pô, a galera tudo foi embora, velho. É o Silvão? Silvão vazou? Silvão vazou, mano. Pô, foda, né? Coraçãozinho preto, tá ligado? Tá. Deixa eu abaixar aqui. Melhor, né? Ó. Ah, legal. Sim, eu. Pô. Divulga a live aí, Intergaláctico. Pra dar uma força pra nós aí, mano. Beleza? Tá. Tá, bora jogar um minigame aqui, né, velho? Começar jogando um minigamezinho. Que eu jogo? Acho que eu vou. Será que Capture the Flag vai estar lag, velho? Espero que não. Bora ver aqui se vai estar lag. Vai estar lagado. Não, não tá de boa ainda. Pulão, curtindo um batidão. Mas não tem ninguém. Cadê?
Tá falando que tem zero pessoa assistindo, tá ligado? Zero pessoa assistindo, tava falando aqui. Já sei. Posso? Dá um like e um dislike, mano. Vai deixando seu dislike aí, mano, pra dar uma força aqui, mano. Beleza? Então tá. Eu vou jogar aqui por enquanto. Enquanto não tem ninguém. E aí, Creeper JV, beleza, mano? Como vai? Tranquilo? Velho, você é muito legal. Você consegue mais views, mas tenho que sair. Pô, velho. Mas valeu aí, mano. Tamo junto. Obrigado por ter comparecido aí, velho. Tamo junto. Bora jogar um capture de flagzinho, né? Mas vai demorar um ano aqui, ó. Pra carregar. Mas é isso aí, né? A vida. Bora lá. Lá. Dares. Equilibra. Nossa, mas tá muito desequilibrado mesmo. Aqui, pariu. E aí, seus loucos? E Emily, tudo bom, Emily? Voltou aí. Eu falei que ia fazer live mais tarde. Às 6 horas que a galera chega da escola. Tudo mais tranquilo. Sussa. É perfeito, tá ligado? Eu só esqueci de pegar alguma coisa pra mim beber, velho, mas. Depois eu pego. Pam pam, pam pam, DSZ. E aí, galera, hoje o Nova vai ter 8 horas? Pode? Pode coração, velho? Não, não pode coração, é proibido, velho. Proibido. Já vi que você já é antigo aqui no canal, velho. Porque sabe do negócio do coração, né? Sabe, né? Você sabe. É, sabe que é proibido coraçãozinho, né? Duas pessoas assistindo, vai, obrigado aí, mano. Se vocês puderem compartilhar a live aí pra dar uma força aí pra nós, eu agradeceria muito mesmo, velho. Sério, de coração. Galera, vai deixando seu dislike aí, beleza? Ou deixa seu like, tanto faz, velho. Mas eu prefiro dislike, tá? Tá. Eu não sei porquê. Tô indo lá pra frente. É isso aí. E. Ah, eu não sei onde que fica. Amém, já cheguei. É, peguei o celular, já vi a notificação vindo correndo, ô louco. É. Light pra ajudar com o meu. Aí, tia, não entendi nada, mas tranquilo. Não vi nada. Perdido, eu não sei o que eu tô fazendo. Eu tô olhando mais pro chat. Cheguei, hein? Ô Evelyn, sai! Aqui, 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 pega esse ninja aqui, pega esse ninja, pega esse ninja. Ninja maldito, ninja maldito. Ai, ninja maldito! Filha da mãe! Volta aqui, ninja! Filha da mãe! Ai, velho, não consegui. Começou, mano. Começou sim, Silvão. Tudo bom, mano. Compartilha a live aí, Silvão. Lá na. Compartilha a live aí pra dar uma força aí, Silvão. Por favor, fazendo favor aí, mano. Eu agradeceria muito, mano. Tamo junto aí, mano. É, deixa eu proteger aqui, já que tem um vermelho aqui, ó. Então, dá vida, ó. Beleza. Tem um arqueiro aqui, velho. Tem um arqueiro aqui, mano. Mira pra baixo aí, filha da mãe. Ó. Opa. É meio ruim, cara. Arqueiro de araque ali. Ai, filha da puta. Caraca, velho. Peraí, não dá pra ler. E aí, JK, beleza, mano? Tá no Discord? Já? Não, não posso abrir o Discord, velho. Senão vai bugar pra caralho aqui, velho. Tá ligado? Aê, caramba, peguei aqui pelo menos. Hashtag como? E aí, tudo bom? Galera, divulga a live aí pra dar uma força aí, mano.
Divulga lá no Discord lá, se alguém puder me ajudar aí, ô Silvão, divulga aí a live aí, mano. Bora fazer essa live, voltar às lives de antigamente, pegando bastante pessoal assistindo aí. Vamos se divertir, tá ligado? É, eu sou muito ruim, velho, desculpa, galera. É porque eu tenho que olhar pro chat, eu tenho que olhar pro jogo ao mesmo tempo, caraca, eu fico perdido, mano. Perdidinho da vida, Silva. Manda salve pro meu tio. Salve pro seu tio aí, mano, tamo junto. Acho que vai me pegar com uma piada dessa aí, mano. Você tá ludibriado, meu consagrado. Você acha que eu vou cair uma dessa, tá? Tá, tem duas pessoas assistindo aí, mano. Obrigado quem tá assistindo a live aí, mano. Se puder divulgar a live aí, deixar seu dislike aí, mano. Vai dar ajudando muito aí, velho, beleza? Isso aí, mano. Caraca, tem like? Quem mandou deixar like, velho? Tá louco? Louco, velho. Tá, beleza. Caraca, eu tenho que olhar aqui. Eu tenho que prestar atenção no jogo também. Cadê? Eita, lado errado. Eu não tô escutando a música, vocês estão escutando a música aí? Ah, agora sim, eu não tô escutando a música. Ó, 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 não vai acertar, ó, não vai acertar, não vai acertar, ó, não vai, ó, ó, ih, é ruim, velho, ih, é ruim, filha da, aê, você acha que vai me peitar, vampirinho de merda, tá no Discord, Jeff? Não, mano, porque senão a live vai travar, velho, dá uma conversada, qual é o server? É, o IP na descrição aí, mano, MC Skycraft, mano. Deixa eu ver se dá pra entrar no Discord e começar a travar, eu saio do Discord, beleza? Tô abrindo aqui o Discord. Começar a travar, mano, eu vou sair do Discord, beleza? Se eu ver que tiver taxa de quadro caindo ali, velho, eu vou fechar. Ele acha mesmo que eu vou correr atrás dele, tu acha que eu sou retardado? Tu acha que eu sou retardado? Ah, não. Caraca, velho, não tinha nem como que ele trocou minha arma. Hashtag como do Resident. É boa, boa, boa. Gostei desse hashtag aí, mano. Entra no Discord do céu, pô. É porque ia ficar estranho falando sozinho, tá ligado? Na live. Ó, não tá tendo queda de taxa. Tá tendo Discord update ali, então vou esperar. Pera aí, eu vou entrar pelo celular, mano. Pera aí, só deixa eu pegar. Galera, só deixa eu pegar. Eita, pô. Oh, tá tendo cache de. FPS. Tá tendo queda de FPS aqui, mano. Foi, mano, não vai dar não. Pera aí, eu vou pegar ali um negócio, já volto. Rapidinho, rapidinho. Puta, galera, só fui pegar o carregador ali pro celular, velho, porque tava descarregando. O tempo do Skype era tão da hora. É, velho, mas o Skype também era bem pesado, mano, não tinha nem o que fazer. Nossa, tinha caído muito o FPS, velho, depois que eu abri o Discord. No Discord. Tá, deixa eu entrar aqui no Discord pelo celular, velho. Quem quiser conversar, mano, vou entrar no Discord lá no. Meu grupo do Discord tá aí na descrição, beleza? Quem quiser entrar aí, mano, vou entrar lá no meu lá. Vou entrar na sala geral 1, mas. Esperar o celular abrir aqui, né? Entrar aqui. Deixa eu ver como que tá meu ping ali, mano. Tá tranquilo ainda. Caraca, como assim? Mentira! Ô, tá errado isso aí. Nossa, mas tá muito lagado. Tá muito lagado. Tá muito lagado. Tá muito lagado. Geral 1. Pô, tá lagado pra caralho, velho. Tá não, tá lagado, tá lagado. Nossa, tá muito lagado.
Ah, tá. Tô aqui. Tô lá no meu servidor, beleza, galera? Tô lá no meu servidor lá, vai quem quiser entrar lá na call lá. Opa, e CSZ, beleza, mano? Calma aí, peraí, só deixa eu abaixar o volume do Mine que tá foda aqui. Nossa, tá muito alto. E aí, mano, beleza? O bom. Cadê o fone? Tá tudo boiado aqui, meu Deus do céu. Aí, agora é sim, mano. Eu tô sim, mano. Tá me escutando? Alô? Ah! Caraca, tá bugado, velho. Por que o fone bugou? Ah, e. Arará. Oi. Oi. Nossa, tá muito bugado, galera. Eu tô tentando falar pelo fone, mas meu fone tá bugado, velho. Cadê minha caixinha? Ô, Evelyn. Peraí que eu vou ver o chat aqui com vocês, galera. É, vou ter que ser assim, mano. Só se a pessoa fala alto. Tá me ouvindo? Ah. É, véio, eu não vou conseguir escutar muito bem o que você tá falando, porque tá sem fone no celular. E aí, beleza? Deixa eu ver aqui o chat. Deixa eu ver aqui o chat. Tchau, tem que ir. Tchau, Emily. Falou aí, obrigado por comparecer. O tempo do Skype era tão bom, era, velho. Pô, caralho. Uma pessoa assistindo, mano. Pô, que triste. Compartilha aí, galera. Valeu, mano. Peraí. Nossa, velho, tava tendo briga ali. Ai, caralho. Oh, cadê? Os nego vazou tudo aqui. Oi, fala. Peraí, mano, que eu tô no meu negócio aqui. Ah, velho, não comi. Fala aí o que você falou. Alô? Tô, pô. Tô falando. Silvão? Eu sei, pô. Também não. Sei sim. Acho que eu não reconheci esse sotaque lindo. Né? Não, mudou a voz, mas o sotaque não. Caraca, que maldito, sumiu. Ai, velho, peraí. Caraca. Oxi. Ah, velho, não dá pra fazer a live, fazer no Discord não, tá bugado pra caralho. Foi mal. Ai, caralho. Ué. Eu não consigo bater no cara. Oi, que viagem é essa aí, mano? Ué, que porra é essa, velho? Não consigo bater no cara, vocês estão vendo, ó? Eu não conseguia bater no cara, velho. Que viagem foi essa, velho? What the fuck, velho? Vocês entenderam, velho? Eu não entendi por nada. Ah, peraí. Vou fazer um negócio aqui. Pronto. Hack. Mano, não entendi nada, não consegui bater num cara mais tranquilo, né? Mano, eu acho que eu vou sair desse minigame, mano. Eu vou lá pro... Eu vou jogar outro minigame, vou jogar... Aqui tá muito parado. Ah, não, é barra lobby, eu tô louco. Pronto. Abusa. Pô, velho, vou outro minigame aqui, bora aqui. Mano, divulguei uma live, mano. Divulguei num WhatsApp, sei lá, mano. Sei lá, no Discord. Servidor Discord demais. Lá, mano, me ajuda aí, dá uma força aí, ô Silvão. Silvão, meu. Pra ver. Bad Oz ou sou um amiibo, né? Bad Oz, né?
Team Deathmatch eu consigo até combar uns caras aqui, bora. Mas se não tiver lagado, né? Se tiver Deathmatch dá uns lag do caralho aqui. Você não tem noção, mano. Sagrado. Mano, o cara tem arco com armadura de diamante. Vai tomar no seu c... velho. Já adicionaram esse aqui. É da mãe, velho. Vai buildão, mano? Tá bom, vou depois. Vou, já vou, buildãozão. É só no combo, meu consagra. Caralho, velho, o cara tem arco, velho, essa barra aqui. Isso. Não existe barra kit, beleza, tranquilo. Entendi, jogo, entendi. Entendi, não tem barra kit, mano. Ué, o cara tá voando aqui, viagem. Tá, eu vou... outro minigame mesmo. Tá, vou buildão, bora, buildão. Buildãozinho aqui, vai. A galera foi tudo embora, velho, fiquei mó triste, ninguém assiste. Como antigamente. Oi, Kaique! Como vai, mano? Chegou aí, mano. Chantei, meu Deus. Como vai, Kaicão? Agora joga aquele buildão, né? Tá ligado? Ah, aqui é. Qual é solo, velho? Não lembro. Solo é que tem menos pessoa nem fala. Nossa, mas esse aqui. Caramba, né, velho? Então é esse aqui. Agora esse aqui. A galera tá deixando um like, né? Like, mano, vai, vai. Like, dislike, mano. Vai deixar like, dislike, mano. Se você mais preferir, mano, você vai deixar. Mas Minecraft não está como antes, pô. Como assim, pô? Sempre é a mesma coisa. Caraca, não tem ninguém na partida, velho. What the fuck? Lembro no tempo do FAQ que era de 50 pessoas assistindo. Não, velho, quando eu fazia live no celular, mano. Tinha mais pessoas, só que eu parei, né, fazer live. Porque eu tava com uns problemas, a internet não tava querendo fazer live. Eu parei, né. Agora que eu consegui, né, depois de um tempo, aí não dá mais, né. Perdi o público. Não se importa mais. Alguns amigos que eu fiz fazendo as lives, nem mais quem é. Mas é de boa, mano. A galera meio que abusou. Como assim? É, velho. Eu quero fazer umas lives divulgando os servidores aí, mas não tem nenhum servidor pra divulgar. E aí, como você vai, mano? Não tá falando nada, mano. Fala alguma coisa aí, velho. Pra conversar, pô. E aí, mano, essa música já tá enjoativa. Vocês querem já que eu troco ela? Quer que eu deixo aí? Mano, se você tivesse superchat, eu ia doar 10 reais. Mano, tem o método de doação no Streamlabs aí, mano. Se quiser, mano. Não, só se tu quiser, o link tá na descrição, mano. Você não é obrigado a doar não, tá tranquilo. Só de você tá assistindo a live aí, mano. Comentando aí, mano, já é o bastante pra mim, tá ligado? Oh, aqui no cantinho tá aparecendo quem é o inscrito, o último inscrito, deixa eu ver aqui. Não, velho, não tá mostrando quem é o último inscrito, velho. Ué, por quê? Toda vez isso lá no negócio. Ué, era pra ela tá mostrando, velho, que veste. E galera, ô, favor aí, divulguei a live aí, mano. Por favor, fazendo favor, mano. Pera aí, divulgar, bora fazer este brelso. Ô, galera, deixando seu like ou seu dislike, mano. O que você preferir, mano. Caraca, velho, ninguém vai entrar não na partida, velho. Ah, velho. Vai ter que ser partida gigante mesmo. Que raiva. Vê se não encontra a partida aqui, velho. Quem quiser jogar aí comigo, mano, link, o IP na descrição aí, beleza? Só entrar aí, velho. Tamo juntos. É nóis, velho. Ah, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se esse é de time. É de time, mano. Não quero jogar de time, tá ligado? Mano, faz um vídeo de Lucky Block. Mano, se eu tivesse... Mano, se eu pudesse gravar, meu PC tá uma merda, velho. Não gravou.
Mas eu vou ver, mano. Se eu conseguir, mano. Mano, pior que eu já tentei gravar um vídeo de Lucky Block, mas tá ligado? Mas eu vou ver, mano. Se eu conseguir, mano, eu vou trazer esse vídeo aí, beleza? Só que as views do canal tá muito decaída, velho. Ninguém tá assistindo, tá ligado? Tá muito baixo. Não que me importe muito, mas tipo, isso afeta muito o canal. Na divulgação do canal. E galera, pode conversar aí no chat, bora mandando uma perguntinha pra mim se você quiser, tá ligado? Pode perguntar, eu no moido. Posso pedir também. Eu quero subir aqui, velho. Ah, não dá pra ir pra lá. Mano, é isso que é o foda, não dá pra gravar em call, velho. Isso é uma merda, meu PC. Eu não posso gravar em call. Eu já tentei muitas, várias vezes, velho, com os meus amigos aí. Silvão parou de jogar, né, Silvão? Silvão ainda tá aí no chat. Parou de jogar também os Minecraft, mano. Pra ver se... Não, entrei de time, velho. Vai. Galera saindo da live, velho. Que galera? Tá aí minha mãe, não. Legal. Só duas pessoas, ninguém quer jogar. Ah, ainda tô em outra partida lá. Ah, mano, vou jogar um Mother por enquanto aqui. Tá dando pra jogar lá. Bora. Não compartilha. Eu vou ficar fazendo isso toda hora, parece mesmo. Compartilha live pra dar aquela força, galerita. É isso aí, mano. É mais vantajoso fazer live final de semana, né, mano? Fazendo. Tá, vou pegar o kit atalho. Kit atalho aqui, mano. Você já nasce com 4 ferros, se tu for inocente. Aí tu já pega a arma direto, tá ligado? Muito OP isso. Mas quando você é assassino, aí não dá, né, meu consagrado? Aí quando você é assassino, não dá. Quem eu sou? Eu sou a menina. Olha a cara de assassina dela. Olha a cara de assassina. Ela é muito assassina, olha isso. Muito assassina, velho. Bora fazer uns assassinatos aqui, bora, galera. Assim, ó. Assassinato, ó. Ó. Ficou assim, ó. E aí, galera? Oi! Oi, Sté! Tudo bom? Bora, moça. Tá. Just as a Caesar. Morreu, o cara se matou, velho. O cara se matou. Eu sou tão bom que os caras se matam, velho. Ah, eu vou subir. Bora, bora. Sobe, sobe. bora lá, galera. Bora matar todo mundo, velho. Mano, se vocês quiserem que eu jogue em outro servidor, mano, só falar aí. Se vocês tiverem IP, é claro. Eu entro no meu servidor, beleza? Só passar aí. Chama na. O cara bugando, velho. O cara é muito bugueiro, velho. Olha isso. Nem era aqui que eu queria cair, tá ligado? Mas. Whatever. Perdi algo? Perdi algo? Não perdeu nada demais, não. Só eu sendo eu. Ai, filha da mãe! Que susto, velho! Eu quase matei, mas foi isso aí, mano. Ai, que susto, velho. Ah, perdi uma inscrição, mano. Que chato, mas tranquilo. Mano, posso conversar com você pela chamada de voz, pelo Discord, por favor? Mano, não dá, velho, senão a live vai ficar travando, velho. Desculpa mesmo, mano. Senão eu iria mesmo. Senão eu já teria aqui, ó, velho, em call com a galera aí, velho. Mas fica travando, velho. Foi mal mesmo, velho. Se não travasse, até que eu entrava, tá, cara? Quem sabe depois da live eu entrei na call com nós, conversa um pouco aí, mano. Olá, alô, rei. Tudo bom, mano? Como vai? Tranquilo? Seja bem-vindo à live aí do Shed, mano. Eu sou Erivelda Zed. Uau, ele é Shed, tá, parei. É o Davi. Ah, carinho do Davi. Solo. Bora um solinho, vai. Não, depois da live. Beleza, mano. Eu vou sim, depois da live sim, eu entro sim.
Entra sim, mano. Só entrar no Discord aí, no servidor do Discord aí do canal. Link na descrição. Mapa aleatório, bora lá, mapa aleatório. Ô galera, chegou aí, mano. Vai deixando seu like ou dislike, mano. Vai de sua preferência, tá ligado? Aqui nós não tem preconceito. Deixa like ou dislike. Sim, mas é isso aí. Não, depois da. Ah, peraí, ali de novo o comentário. Ué, eu caí. Peraí, deixa eu colocar uma outra tela só pra me colocar a senha, galera. Vê se tá na outra tela. Ok, está sim. Aqui. Parei, trocar de tela, prontinho. E a galerinha parou de falar no chat, ó, que fala comigo, mano. Eu xoxozinho. Pô, ninguém falando no chat, aí eu fico triste, mano, pô. Vai ser comigo, galera. Uma pessoa sede, mano. Tá, bora entrar aqui no... time. É. No Tiger. É, então eu vou dormir porque acabei de chegar do trabalho, depois aí a gente fala um beijo, eu te amo. Nossa, sério? Pô, de boa então. Obrigado aí. PC. O time verde. Verde não, mano. Ah, vou no amarelo. Azul. Ah, peguei. Ih, a galera tudo foi embora. Eu gostaria que você ficasse, mas já que você tá cansado, velho, não vou te obrigar a ficar. Pode ir lá dormir, pode ir lá descansar, velho. Tá. Você é louco? Eu me sentiria muito mal, velho. Você é louco, não faz isso não. Vai lá descansar. Eita, pô. Ah, foda-se. Se você quer que eu fique, eu fico. Não, não precisa. Não precisa, não. Vai lá descansar, ué. Oxi. Caraca, o cara já protegeu, tá ligado? Porque o cara é... pique dos Skilex. Então, falei, vai lá descansar, não precisa. Agora eu buguei, para, você tá me bugando. Bebida, me bugar. Tá bom, né, cara, vamos fazer a ponte, né, velho. Vocês estão parados demais, bora fazer as pontes, né. Caraca, velho, vai fazer a ponte, meus consagra. Meu Deus, o cara parado aqui, velho. Meu Deus. Tá ok. Eu sei, você quer que eu fique. Meu Deus, tá bom. Fica. O cara tá morto aqui, né? Os caras não se mexem. Ai, velho. A galera tudo foi embora, velho, da live. Ah, fiquei bem triste, velho. Até o Silvão, velho. Até o Silvão, mano. Nem deu aviso. Beleza. Tá aqui. Vou pegar o item aqui. Mais um. Pronto, GG. Os caras tão mortos aqui, os caras não se mexem, beleza. Aí é foda, né? Jogar com um morto é foda, né? Tá, os caras já... o vermelho já foi pra aquele ali, então eu vou pra esse. Meu Deus, né? Tá. E olha lá, eu sou ninguém agora. Não, eu tô falando. Ah, não era isso que eu queria dizer. Nem isso que eu queria dizer. Você me entendeu. Tô triste, vou ter que sair, mas já volto.
Ok, Kaique, valeu, mano. Volta aí. Logo, logo, cara. Tá. Ever, tu fala isso, né? Eu. Ti. Ah, não, não começa, né? Não vai começar, né? Não vai começar, né? Não, não, não fala. Te amo. Ah, eu também te amo, como amiga. Nossa, que cuzão, velho. Mereço um tapa na cara. Meu Deus, o que o cara tá fazendo aqui, velho? Meu Deus, velho, o cara... Ah, o cara é forte. Ah, mano. Só deixa. Faltou três. Faltou um, quer dizer. Ai, velho, o cara do meu time tá fazendo merda, já. Ai, ai. Caraca, velho, tem que olhar pro jogo, né, velho? Será que ninguém tá falando no chat? Você sabe que eu puxo o saco sempre, eu sei. Eu não sei o que falar, nunca sei o que falar, na verdade. Mas bora aqui, né? O cara do meu time aqui tá FK, né? A cabeça eu te amo como uma amiga também. Sei lá, eu sou retardado. Minha mente é diferenciada. Pronto. Agora sim vai dar negócio. A espada de ferro ou gênio? Ele vai pra lá com espada normal, velho. É gênio, né? É gênio que fala, né? O gênio vai com espada. Eita porra, eu tenho que. Ah, dá pra comprar certinho o machado. Comprar o machadinho. Acho que eu vou fazer só live de Bad Wars, velho. Tô zoando. Depois eu vou trocar o título. É. E pronto. Tá. Peraí. Caraca, essa música tá muito boa, velho. Eu tô muito vibrado nessa música. Dance, dance under Caesar. E aí, tá bem? Tô bem sim. Tô ótimo. O que é a pergunta? O que é a pergunta? Você acha que eu não tô bem? Como assim você acha que eu não tô bem? Nossa, tem muitas nóias na cabeça, né, velho? Meu Deus. Meu Deus. Tá. Eu pensei que eu tinha visto verde. Tranquilo aí. Isso, cara, rouba meus negócios aqui, mano. Como está seu dia? Top, né? Bem top. Esse passagem. Tá, o vermelho vazou. Everton. Então no inglês, como assim? Ah! Eu não, eu sou um mebo em inglês. Eu só fico zoando. A música é legal. Acho que eu vou trocar essa música, né, velho? Já tá muito enjoativa, tá tocando a mesma música há mau tempo. Olha isso! 1, 2, 3, 4. Que viagem, velho. Somos dois. Eu acho que eu vou trocar essa música. Quer que eu troque essa música? Já tá muito enjoativo. Mas o cara tá louco, velho. Meu Deus, velho. Como que o cara morreu desse jeito? Tá, mas eu vou ter que proteger agora. Ai, ai. Vai. Sim, mano. Eu não vou lá porque eu tô com os negócios aqui e eu não posso perder. Nossa! Toma esse combo, meu consagrado! Aqui era mito, meu, era mito. Não. Representei muito, velho.
Nossa, o cara é mito, velho. Caraca. Troca se você quiser. Ah, para, velho. Não. Eu vou trocar se vocês quiserem, tá ligado? Se a live quiser. Você, já que você tá na live, você pode saber. Se você quiser, né, velho? E aí você troca se você quiser. Pô, tá me tirando. Ai. É. Caraca, mas o cara também é ruim, né, meu? Ah, ele destruiu. Beleza, GG. Boa, boa, boa. Pelo menos ele destruiu. Agora eu vou fazer aquela proteção mega blaster, né, velho? E assim, ó. Já que nós não tem obsidian, assim, ó. Mas isso aqui vai gastar bloco para um senhor cacete, né, velho? Mas bora. Nossa, mas eu vou fazer o cubão, velho. O cubão. Cheguei. E aí, Ultra Gamer, GT, beleza, mano? E aí, GT? É o GT, velho. Nem ferrando que é o GT, velho. Aí o cara acordou. Aleluia. Acordou, aleluia. Manda salve, miséria. Salve, mano. Salvezão, meu consagre, velho. Faz tempo, meu consagrado. Tá louco. Tá louco, filho. Voltei. Ei, Sté, tudo bom? E aí, GT, se puder divulgar a live, mano, dá uma força. É, deixa eu comprar aqui. Ah, beleza. Valeu, mano. Compartilhei e tamo junto. Mas o cara é uma anta, né, velho? Fazer a ponte pro cara. Ah, não, ele vai fazer a ponte. Ai, travou. Morreu. Aí, deixa eu comprar aqui mais bloco de endstone. Aquele pique. Ué. Pronto, aquela proteção blaster, tá ligado? E galera? Vocês ainda estão aí? Quero, mano. Vem tu, pô. Vem aqui. Te como todinho. Te quebro todinho. Compartilhei. Valeu, mano. Tamo junto, velho. É nóis, velho. Obrigado mesmo. É, quantos likes tá aí, velho? Porque não mostra ao vivo aqui, velho, no negócio, velho. No celular não mostra ao vivo. Tá, deixa eu comprar uns blocos aqui pra caso o Neko venha atacar. Ah, só tem um vermelho? GG, mano, GG. O maluco deve ser hack que os bichos estavam reclamando. Caralho, velho. É briga de altura. Peraí, ele não me viu. Aê, velho. GG, caralho. Sai daqui, Nightboot. É assim, mano. Mano, eu vou tirar esse Nightboot pra ficar tranquilo. Aí, mano, GG, mano. Acho que eu vou trocar o título só jogando Bad Wars, mano. Porque o Bad Wars tá GG, mano. Vou trocar o título aqui rapidinho, mano. Voltei. E aí, Kai, beleza, mano? Seja bem-vindo aí, mano. Onde que ia editar aqui? Pera aí, é só no YouTube normal aqui, velho. Pera aí. Deixa eu trocar o título aqui, galera, rapidinho.
GG, mano, essa partidinha, hein. Por enquanto só vou deixar na tela aqui, mano. Só vou trocar o título da live aqui e vou continuar lendo aqui pelo coisa. Guardar. Ali, rapidinho. Meu canal. Quero trocar o título aqui, galera. Ué, tá falando 1547, mas só tá... No Live Coach tá 1546, ó. Que viagem. Ah, não, teve queda de quadro, velho. Eu tô muito feliz. Pronto, GG, mano. Eu só vou jogar Bad Jones nessa live, beleza, galera? Espero que vocês entendam, hein? Não me odeiem. Caraca, tá muito bugado. Aqui tá chovendo, relampangando. Entendi. Ah, não, não terminar contas não, tá aqui o viajante. Beleza. Pronto. GG. Pronto aí. Agora bora jogar os badiozinhos aqui. Bora entrar na partidinha. Joga Fortnite. Ah tá, meu PC aguenta muito Fortnite, cara. É louco, não aguenta quase nada, meu. Meu PC não roda Fortnite não, mano. Foi mal. Vou pro azul de novo, hein, GG. Live, vou mandar aqui, ó. Em live. Mandei salve. Só vou falar isso. Tô em mais. Manda só. Tá. Joga Fortnite? Não, mano. Obrigado demais. Que isso? Ou não? Beleza. Eu vi tua cara. Ué, como assim? Minha cara? Minha cara é. Ué, eu não consigo sair do bloco, velho, que viagem é. Nossa, meu ping, velho. Como que meu ping ficou assim, velho? Peraí, deixa eu fazer um negócio aqui. Acho que assim vai melhorar meu ping. Nossa, mas meu ping, meu amigo do céu. Meu ping ficou sagrado. Ué, como assim apareceu minha cara? Que viagem. Essa é minha cara, ó. Minha cara. Nossa, pera aí. Dá dois ferros, velho. Ai, caraca, velho. Tá muito lagado, velho. Nossa, velho, eu tô muito lagado. Olha o meu ping, velho. Ei, ei. Beleza. Os caras é muito lento, velho. Eu não gosto de jogar com cara lento, velho. Você é branquinho. Ah, tá. Minha skin, velho. É, realmente, eu sou branquinho. Tá. O cara é muito lento. O cara tá rushando. Serve lixo. Ah, é o serve que tá lagando, velho. Né? Eu não. Aqui não tem quase ninguém na live. É porque faz tempo que eu não faço live, né? A galera parou de ver. Ô, mano, notificou aí o alerta? O alerta fez notificação? Não, velho, não fez. Ah, que raiva. A galera se inscreve e não tá fazendo. Ah, mano, tem que divulgar, né, velho? É porque eu fiquei um tempo bem, um bom tempo sem ir. Ah.
Galera, divulga aí, mano. Pra galera assistir, mano. Pra pessoas do novo conhecer o canal aí, mano. Pessoa não me curte, por isso. O cara deu foda-se pro diamante, né, velho? Tá. Eu vou dar o perigo de não foge, né? Porque esses caras é tudo burro, velho. Aposto que ele ia dar na espada, velho. Esse nego aqui é o. Tá? Espada. Tá, agora vai vir mais coisa. Valeu. Deixa eu colocar na. Não, na espada não dá. Ah, os caras devem estar fazendo muito merda. E galera, deixa o seu like ou seu dislike, vai dar sua preferência, beleza, mano? De qualquer jeito vai estar ajudando muito aí, beleza? A saber se vocês estão assistindo a live. E é nóis. Ai, ai. Tá. Like mais um sub. Obrigado, Supra Hard, velho. Obrigado, Hard. Eu vou te chamar de Hard, mano. Obrigado aí, mano. Tamo junto, mano. Seja bem-vindo aí, velho. A família Sad, a família mais triste do YouTube. Não, mentira, aqui nós é alegre, cara. Sad é só no nome, beleza? Eita, caralho, vermelho, vermelho, vermelho. Caraca, o cara é ligeiro. O cara é lixeirinho, mano. Tá, deixa eu pegar aqui o ferro. O chunda aí, mano. Se você puder compartilhar a live aí, mano, tá agradecendo muito, beleza, mano? Não! Não, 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 velho! Não, velho! Véi, estraga não! Porra! Não estraga, velho! Carai! Porra! Coloquei de stone, porra! Meu Deus, o cara é burro, velho! Não tá protegendo! Deixa com o pai! Sabe combar, velho? Sei mais ou menos, velho. Sou mais ou menos. Sabe fazer Jitter Bridge? Bridge não. Sei fazer Jitter Click, velho. Pô, o cara estragou meu minha proteção, velho. Não é porque é mais barato que é o melhor não, velho. Caraca, velho. Tô puto. Eu vou ter que comprar picareta pra tirar essa merda. Merda. Tá protegendo, vem pra play, mano. O cara é tudo burro, né, velho? O cara quer proteger com o bloco mais fraco que tem, mano. É dois tapas essa porcaria que quebra. Mano, me dá. Sai daí, velho! Sabe duplo clique, velho? É, esse aí que eu faço. Eu chamo de Jitter Clique, eu sei que não é, mas eu chamo de Jitter. Mano, se ele fizer merda. Ah não, ele não colocou o bloco errado, né, velho? Ah tá! Beleza! Boa, garoto. Assim se aprendeu. Ah, mano, você é branco ou negro? Aparece um cara branco na minha tela e depois sumiu. Que viagem, velho. Eu sou moreno, cara. Sou moreninho. Procurei um dos vídeos mais... nos vídeos populares do canal aí, vai mostrar aí um dos vlogs aí.
Obrigado aí, galera. Nós tá quase batendo 150 inscritos, mano. Ou 150, mano. Bora aí compartilhar a live e nós bater 1550, beleza, mano? Compartilha a live, beleza, mano? Super hard. Tá aí que, mano, compartilha a live, mano. Bora fazer essa família crescer, tá ligado? Beleza, eu tô querendo juntar 35 ouros pra comprar já espada de ferro e armadura de ferro, velho. Deixa eu ver se alguém colocou ouro aqui. Ah, GG, mano. Nossa, não preciso não. GG. Não mais, ó. Só aqui, ó. Farinho. Tem uma espadinha. Eu, já que eu vou ficar protegendo, vou comprar um arco. Ah não, falta muito pra comprar o arco. Que raiva, velho. Sempre aperte W. Eu sempre aperto, cara. Só que do jeito que eu sou retardado, velho. Eu... eu esqueço de fazer alguma coisa. Mas, cara, PVP não é meu foco, velho. Eu jogo mais pra me divertir, tá ligado? Eu sei que é, tipo, muito clichê falar isso, mas eu jogo pra me divertir mesmo. Então não me importo muito, tipo, pra tirar o PVP. Tá, deixa eu colocar isso aqui. Mano, essa música já tá enjoativa, né, velho? Quer que eu tire, hein? Vocês querem que eu tire, hein, velho? Se quiser, eu tiro ela. Fiz o meu nome do DC, é Sed Ninja. Sed Ninja. Ô, louco. No meu DC é Everton Sed mesmo. Se quiser entrar aí no servidor Discord do canal, mano, link na descrição, beleza? Cadê? Aqui, bora aqui, mano. Que eu ia comprar? Flecha, né? Flecha. Nossa, mas o foda aqui que a flecha é uma por dois de ouro, velho. Nossa, é muito hardcore, velho, aqui. Nossa, os caras fizeram pra cá e eu só tava olhando pra cá, velho, com medo. Tira a música? Quer que eu coloque outra? Ou só quer que tire a música mesmo? É porque eu gosto de escutar uma musiquinha de fundo, velho. Mas se vocês quiserem e estiver atrapalhando, eu tiro. Ai, velho, tá doendo aqui. Caraca, já tem um pack pouco de ferro, velho. Aí eu vou ficar aqui, ó. Ai, caralho, velho, mas eu morri. Que filha da mãe, velho, ele me matou. Me derrubou, velho. Como eu disse, eu não sou muito bom em PVP, né? Acho que você percebeu essa parte que eu falei. Só mais dois. Pra de ferro aqui. Só mais um. Ourinho. Aí, GG. Ai, carai, velho. Eu não vi, velho. Os caras apareceram do nada. Ah, morreu, mano. Quebrou. Ah, não vi que o cara tinha quebrado a cama, velho. É dica? Não, mano, não precisa não, velho. Não quero me focar em PVP, não. Bora outra partidinha de Bad Jaws. Eu não sou muito... Mano, eu jogo mais pra me divertir, eu nunca me importo muito se é bom ou não. Pode ser bom. Só joga, mano. Só joga, mano. Oh, o esquisito entrou em live. GG. Não fica fazendo combo fly, eu nem sei que... Mano, uma coisa, eu não entendo nada desses negócios de combo. Eu só falo, ó, caralho, combei o cara, velho. Só sei que é isso. Combei o cara, bati pro cara, caramba, o cara não clica em mim. Só sei isso, velho, não me importa. Eu só bato, velho. Eu só clico, velho. Aí. Deixa eu ver aqui qual time vai entrar. Vou no azul de novo, né? Porque azul eu gosto de azul. De azul. Azul é legal. Mano, se puder compartilhar a live aí, mano, vai ajudar aí, mano. Tô junto. Tá, galera, só tem um super... Só tá o hard aí, velho. Sério, só o hard. A gente foi embora. Deixou aqui, falou que nem me deixar. Tô brincando. Nossa, muito legal. Essa decoração de dentro, né? Deixa like, esse like é lindo, velho. Eu tenho que trocar esse boot, velho. Eu só coloquei...
que eu gosto que deixem dislike, mano. Eu gosto pra caramba quando deixa dislike. Ó, fica clicando em a cada hit e aperta duas vezes, sabe? Ah, isso. Sério? Sei lá. É porque eu não tenho muita coordenação motora, velho. Fico fazendo uma coisa aleatória, velho. Às vezes eu... Tem vezes que eu aperto shift sem querer, velho. Pensando que eu tô apertando contra, tá ligado? Eu não tenho muita coordenação motora. Ah, é, falando nisso, deixa eu trocar o... Cadê o controle? Cadê? Ué, cadê o drop? Aqui, ó. Deixa eu colocar no Q de novo. Tony. Eu tinha colocado no R porque eu tava jogando um modpack aí. Aí tinha que dropar no R. Boa noite para todo mundo. Deixa eu ver se eu deslago, né, velho? E o meu ping, meu consagrado. Não sei por que tá assim, velho. Meu ping tava mó de boa, agorinha. Protejo. É, nossa, mas o lag também tá como, mano? Ah, como eu falei, você fica ficando defendendo para o cara voar. Nossa, que viagem. Tá ferro aí, velho, pode vazar daqui, tá ligado? Preciso, preciso de mais um, cara, só mais um, calma, calma. Calma, não se afoba não. Vem tranquilo, vem tranquilo. Não se afoba não. Nossa, mas o lag também, né, do servidor tá como? Tá louco. Nossa, olha isso. Olha o lag do servidor como tá, velho. Nem eu, tá ligado? Tudo de boa. Ó, não tá saindo nem barulho de colocar o bloco, velho. Nossa, muito lagado. Aí. Tenha foco no hit e a cabeça do cara toma mais dano. Sei lá, mano. Eu já falei, mano. Não me importo com PVP, mano. Não adianta ficar me dando dica. É uma coisa que não vai entrar na minha cabeça, assim, né? Eu jogo só pra me divertir. Olha isso. Nossa, tá muito lagado. O cara morreu aqui, tá ligado? O cara. Deixa eu pegar aqui pra me comprar a espada já. A live parou? Parou, sério? Tô zoando, velho. Nossa, tá tendo muita queda de coisa, velho. Ué, parou mesmo, velho. Tá tirando. Ué, velho, que viagem. Nossa, tá tendo queda, velho, de coisa. Por que, velho? Não, para. What the fuck? Por que tá caindo? Tô tendo taxa de quadro caindo, velho. Ué, a internet tá de boa, velho. Caraca, teve muita taxa de quadro de queda de quadro. Ah! Ué, velho. Nossa, velho, teve muita taxa de quadro caída, velho. Ué, mas a internet tá tranquila, tá ligado? Olha, vai cair de novo. Ué, velho, que tá usando o CPU, velho, tanto assim, velho? Não tem nada, velho, usando CPUs tanto assim, tá ligado? Eu caí do servidor, beleza. Não faz sentido, velho. Tava mó de boa até agorinho, velho. Não teve nenhum... Teve nenhuma queda de quadro, velho. Caralho, velho, por que tá assim, velho? Pera aí, já... Deixa eu... E aí, status? Tudo bom, velho? Voltou status. Ah, velho, tá tendo muita queda... Ah, velho, eu tô ficando puto, velho. Tá tendo muita queda de quadro, velho. Por quê? Por quê, jogo? Por quê? Olha isso, velho. Nossa, tá tendo muita taxa de quadro, queda de... Ah, não sei mais nem falar, tá muito caindo o quadro, velho. Não faz sentido isso, não faz sentido, velho, sério. Mano, a internet... Nossa, a internet tá caindo, velho.
Não, a internet tá de boa, mas mesmo assim tá caindo, velho. Mano, não faz sentido. Mano, não faz sentido nenhum, velho, tá caindo tanto assim a live. Ô, velho, não faz sentido, velho. Mano, eu demorei porque... Beleza, mano, tranquilo. Nossa, velho, teve muita queda de quadro, velho. Mano, muito absurdo, velho. Não faz o menor sentido isso. Mano, ainda tá caindo, velho. Por quê, velho? A CPU ainda também tá aumentando pra caramba. Arthur Henrique, que isso, mano? Grava outros conteúdos, bro. Não, mano, tô de boa no Mine. Deixa eu mudar de tela. Tá, tá de boa. Ué, mano, por que tá... Por que caiu tanto, velho? Isso que eu tô viajando. Arthur Henrique, seja bem-vindo aí à live, mano. Nossa, caiu muito, velho. Eu não entendi, foi nada, velho. A live tava mó de boa, velho. Teve essa queda viajada aí, velho. Ó, meu ping tá de boa. Eu vou entrar na partida pra... Pô, a internet tava mó de boa até agora, velho. Eu ainda tô de cara. Meu celular ainda tá de boa. Deixa eu ver se ela voltou. Não, vai tá tendo queda, velho. Eu tô ficando puto, velho. Teve mil quadros e... Mil e poucos quadros. Mano, isso não faz sentido. O pessoal agora começou a zoar. Beleza, mano. Obrigado aí. Tamo junto. Nossa, tá tendo mais caixa de... Nossa, velho. Peraí, galera, já volto rapidinho. Peraí. Opa. Beleza. Caralho, velho, tá... Eu tô ficando doido, velho. Já tô ficando doido. Isso não tá normal. Muito do nada. Pera aí, já volto, galera. Tá, galera, eu acho que eu vou terminar a live por aqui, mano. Obrigado por comparecer a live aí, mano. Tamo junto. Obrigadão mesmo. Valeu. Tamo junto, é nóis. Valeu e fui, mano. Amanhã tem outra live aí, beleza? De tarde. E depois de noite, às 6 horas, beleza? Tamo junto aí, mano. Falou e fui. Tchau.